E aí pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal da revisão da 310. Convido você que é novo a se inscrever aqui. Meu nome é Ricardo Quatrinha, sou produtor rural aqui no Rio Grande do Sul. Nos vídeos passados eu estava fazendo a temporada lá no Jataí, Goiás. Convido tu que ainda não assistiu e tu que é novo a acompanhar todos os episódios da temporada do Goiás. Fui para Jataí, Goiás, colher soja e voltei agora há poucos dias e comecei a revisar a minha coletadeira. Tem uma playlist aqui no canal, se abrir a página no canal, vai ter a playlist Temporada Goiás com todos os vídeos da temporada lá. E agora eu tô revisando a coletadeira aqui, né? Então, fazendo as manutenções na 310, quem viu o último vídeo viu o que eu já fiz, né? Então, aqui tem essas roscas dos elevadores aqui. Eu já botei de volta no lugar, esse rolamento tudo engraxadinho. Olha como tá levinho pra tocar, ó. Com a mão, ó. Já ajustei a corrente ali dentro também. Tirei um elo dela, diminuí, deixei toda a regulagem para baixo, né? Para ter recurso para ir esticando. Agora eu tô fazendo isso nessa, só que eu tô com um dilema aqui. Se eu tirar esse pedaço com a corrente, eu vou ter que botar uma redução e mais uma emenda. E mesmo assim vai ficar um pouco grande, tipo, foge um pouquinho da medida. Mas eu fiz aqui também o mesmo sistema, tá todos os rolamentos aqui debaixo engraxado. Lá em cima eu já engraxei os rolamentos da cabeça do elevador da retrilha e um lado da cabeça do elevador do grão. O outro lado da cabeça do elevador do grão tem que engraxar lá ainda. E aqui, ó. E o ventilador tá pronto, ó. Quem lembra do outro vídeo? Ó como gira levinha. Vamos girar ele. Olha só. Gira maciozinho, 2GE25. Novo aqui, né? Montei certinho, fui ajustando o centro dele. Depois que eu ajustei bem o centro da esferinha, eu apertei as bolachinhas que prende aqui, né? Agora ele tá zerado, não vai vibrar mais. Dá pra dar todo o vento na máquina e não tem perigo de quebrar nada. Tava trincando. Aí eu tô estudando pra próxima safra. Eu vou desmanchar esse ventilador de novo e vou refazer todas essas longarinas aqui, ó, com os retalhos daquelas longarinas do outro elevador, do ventilador que quebrou. Eu vou aproveitar a chapa daquele para fazer esse daqui tudo novo, né? Então eu recorto essa parte que tá quebrada, emendo na solda com um pedaço bom daquele lá, né? Que a parte do meio daquele tá igual esse aqui, ó. Tá boa essa parte do meio, né? Aquele lá também tá quebrado nas pontas. Eu recorto um retalho do meio, coloco na ponta aqui, refuro, fica zerado. E faço isso nas quatro pontas, fica zerado. Aí meu amigo Marcos Brondani me emprestou esse saca-polia para me tirar os rolamentos, para me tirar uma polia do outro lado lá, do sistema da embreagem. Vamos ver se vai dar para vocês enxergar. Que dá, acho que dá sim, né? Comprei isso aqui, ó. O bico graxeiro de agulha, para poder graxar os rolamentos, aí não precisa desmontar, que aqueles rolamentos é blindado. Vem cá. Isso aqui é a lindinha, a outra é a bolinha. Olha o nome dos cachorros. É? Parceirinha. Tá gorda. Ó, outra ciumenta, bolinha. Vem a gangue, ó. E aquela ali é peludinha. Olha o nome dos cachorros. Peludinha, lindinha e bolinha. Olha aí. Bagaceira. Sai pra lá. Vamos. Vamos pra lá. E é isso aí. Quero ver agora nos próximos dias se eu vou terminar essa função do elevador, deixar pronto. Botar esse ventilador no lugar. É muito servicinho pequeno e o cara fazendo sozinho demora, né? Aí eu quero botar esse ventilador no lugar. Tem os pinos das roscas lá do outro lado pra colocar. E aí já vamos começar a fazer os outros detalhes. Tava lidando até com o aparelho de solda hoje, fazendo uma solda. Tá esperando, achei que... Aqui, gurizada, ó, foi torneado ali, ó, tá, acho que tá brilhoso aqui também. Aqui, esse aqui ficou com um pouquinho de folga. O certo é pegar essa engrenagem aqui e trocar essa bolacha, que cortar a rente aqui e botar uma bolacha justinha. O eixo tá na medida, porém, o disco aqui tá na medida errada, né? Então teria que trocar. O eixo tá na medida certa e a engrenagem tá na medida errada, porque gastou, né? Aí eu botei aqui só pra deixar no lugar, não perder as peças. E aí o que eu vou fazer, ó.
para funcionar a embreagem, né? Eu vou destravar um pouco essa embreagem, só para estar tentando enxergar aí. Essa embreagem que está toda perto nas molas quando foi montada, né? Então ela não pula catraca. Eu vou tirar um pouco da pressão das molas para poder pular a catraca caso tranque um elevador, de retrilha, alguma coisa assim, ou tranque as peneiras. Patina a catraca aqui, né? Aí, para segurança dessa aqui que tá folgada, eu vou dar uns pingos de solda aqui na beirinha, que é fácil do cara esmerilhar para tirar depois, né? Então, dou uns pinguinhos de solda aqui, fica tinindo. O rolamento ali tá zero bala aqui também. Aí, pro próximo serviço, é desmontar todo esse aparato da embreagem da trilha. Eu já comprei o disco da embreagem lá, já vi como é que desmonta. É barbadinha, tá? Então, agora tá escuro, cara. Que saco. Tá escuro. Mas no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês. O negócio da embreagem que eu já arrumei também. Tá ali, é só pôr. Esqueci de pôr hoje. Muito envolvimento. E a polia do cilindro, já comprei todas as borrachas pra pôr nela. Já comprei todas as borrachas. Aqui vai no meio e as que vão do lado. Aí tem que desmontar ela, trocar, botar o óleo também junto, né? O cabo da rotação do cilindro também. Então tá se alinhando aí. E fazer engraxamento geral dela. Vou engraxar isso aqui também. Ficar no tempo, judia a máquina. Mas é isso aí. Oh, agora eu vou organizar as ferramentas para guardar tudo. Olha que joia, só mais uma vez mostrando pra vocês. Como ficou? Zerinho, mas nem faz barulho, só faz barulho do vento mesmo. Acompanhe os próximos vídeos. Obrigado por ter assistido até aqui. Não esquece de se inscrever, deixar o like, que é um alcance muito importante pra mim, hein? Aumentar o alcance, o like de vocês ajuda bastante. E era isso aí, até o próximo vídeo. A gente se encontra aqui no mesmo horário toda terça-feira.